Você olha aqui, ah, não tá bom. Não ela... tá, não quis ser do meu filho, não precisa mexer. Ah, tá. O meu ainda sei, por aí. Tá. Pegou legal, né? Olha esse carrinho aí que tá perigoso. Alguém pular, pisar nisso aí que vai. Pega a porta. Vai. É duas. Como o Chorão disse aqui, nós vamos fazer uma mistura, né? Estamos lá no Morro Doce, então aí eu ia misturar um pouco de sal, né? Sal e pressão, que é uma grande pressão. Tá bom? E boa festa aí. Fica aí, ó. Fica à vontade. Quem vai colocar? Pai, deixa eu ver.